Boa tarde, galerinha do canal DS10 Piseiro. Estamos aqui com a Chevrolet D20 1989, carroceria de madeira turbinada, direção trava. Vamos ver essa bruta de perto? Pega qualquer veículo de qualquer lugar do Brasil. Fazemos parcelamento até 60 vezes nessa bruta. Vamos ver essa potência de perto. Chevrolet D20 1989 com 4 pneus novos. Carroceria zero, mandando fazer uma carroceria nova para você trabalhar nessa bruta. Chega de trabalhar para os outros. Agora vamos fazer frete na bruta, na Chevrolet D20 aqui da S10 Piseiro, compra e venda de veículos. Já é seguidor nosso? Vou fazer preço para você que quer trabalhar, que precisa de uma máquina dessa aí para você fazer um fretinho, botar uma gaiola nessa máquina, carregar um gado, bode, porco, carregar tudo nessa onça. Segue nós até o final que nós vai ver preço, desenrolar tudo, parcelar essa nave para você pagar todo mês uma parcelinha que cabe no seu bolso. Vou pegar seu veículo na troca de qualquer lugar do Brasil, como entrada nessa Chevrolet D20 1989. Vamos ver a nave por baixo dela agora. Te serve essa bruta? Olha só o pneu da nave. 4 pneus em novo. A S10 Piseiro trabalha só com qualidade. Já é seguidor? Tem desconto na compra de qualquer veículo em todas as redes sociais nossas. Se você for um dos inscritos, com certeza vai ter uma facilidade melhor aqui para você negociar com a gente, que a S10 Piseiro vai estar do seu lado te ajudando a comprar seu veículo, realizar seu sonho de ter uma Chevrolet D20, uma Triton, uma Hilux 2000 e um. Nós trabalhamos só com nave. Na outra loja nossa tem mais caminhonete. E amanhã eu tô descendo pro Mato Grosso. Sabadão, tô descendo pro Mato Grosso pra levar mais uma nave. Levar mais uma nave aí no Mato Grosso. Uma Hilux 2022. Amanhã vai rolar o vídeo dela aí no canal. Nós indo levar uma Hilux 2022 em Mato Grosso. Vamos ver a cidade direitinho. Vou estar falando para vocês qual que é a cidade direitinho que a gente vai estar levando, para você estar acompanhando nossa trajetória aí, que a gente trabalha é com honestidade, garantia e procedência. Nós trabalhamos só com nave, não tem leilão, não tem sinistro, já vai sair direto no seu nome essa Chevrolet D20 1989 turbinada com direção hidráulica. Olha só os pneus da bruta. Te serve essa nave? Chama nós no WhatsApp, 629-9923-6671. 9923-6671. Se você tiver interesse em comprar uma máquina, é só chamar nós, o Daniel do S10 Piseiro. E aqui nós pega tudo na gambira, gato, periquito, papagaio, bode. Nós vai gambirar essa nave aqui e você vai sair com sua D20 89. E se você quiser uma S10 2009 grafite, trabalhamos com todos os modelos de relíquia aqui na S10 Piseiro. Hoje já vendemos mais duas caminhonetes, uma pro Tocantins, outra pro Mato Grosso. E vocês vão estar acompanhando o vídeo das naves aí, dos clientes buscando, da gente levando, que a gente leva em qualquer lugar do Brasil. Olha só os pneus dianteiros, tá calçada a nave. Olha aí, olha só essa D20 por baixo. Te serve? E ela ainda tem um estribo lateral, D20 Deluxe 1989, com trava e direção e turbina. Te serve essa nave? Vamos ver essa bruta por dentro e dar partida no motor dessa violenta aqui agora. Se te servir, você já é seguidor, já tem um desconto na compra de qualquer veículo aqui com a gente. E se não for seguidor, já se inscreva agora. Já deixa uma mensagem, manda seus veículos, a gente faz parcelamento, pega seu carro na troca, fazendo parcelamento no restante em até 60 vezes. E você vai me ligar, ou então mande uma mensagem no WhatsApp já com seus veículos que você tiver aí para dar na troca, para a gente fazer um negócio para você ficar satisfeito de fazer negócio aqui na S10 Piseiro. Vamos ver essa bruta por dentro agora. E as portas da nave já se abriu. D20 89 turbinada. Olha só os bancos da nave. Foi higienizada, lavada esses bancos. Olha só ela por dentro. Conservada. Caminhonetinha conservada. Quer uma nave? Agora você encontrou uma D20 com garantia para você trabalhar
E pega seu veículo na troca, moto, pega tudo. E você vai sair com a D20ona, calçada de pneu, garantia, procedência, né? Só encontra onde? Aqui na S10 Piseiro, compra e venda de veículos. Vamos dar a partida nessa bruta aqui agora. D20 1989 turbinada. E nós tem a outra azul também, tá na outra loja. Se você quiser, nós tem três D20 disponível. Tem outra D20, duas D20 lá na outra loja. Carroceria de madeira e a outra carroceria de vato. Ó, a travinha já baixou aqui, que ela tem trava. Vamos dar uma partida nessa violenta. E a nave já tá ligada. Te serve essa bruta? Chama nós no WhatsApp aí agora. A bruta já tá ligada. 9923-6671. Se tiver interesse em comprar, vem aqui na S10 Piseiro. Compra e venda de veículos, que a gente trabalha com todos os modelos de veículos diretamente de Goiânia, Goiás. Ford Ranger, vou fazer hoje 55 mil essa Ford Ranger 2007 S10 LT banco de couro, 115 mil. Aqui só tem procedência aqui na S10 Piseiro. E amanhã tem a loja tá cheia de novo, que tá chegando mais nave que tá. E vamos encher essa loja segunda-feira para você vir buscar a sua máquina. Chevrolet D20 1995. Te serve essa bruta? Olha só essa máquina turbinada de fábrica, direção hidráulica e turbinada. Chevrolet D20, carroceria de madeira diesel. Vamos ver essa bruta? Pega o seu veículo da onde você tiver na troca dessa D20. Vamos ver essa nave. Chevrolet D20 1995. Carrinho para trabalho aí, você que quer uma nave com preço para você, que já é seguidor nosso, que acompanha o trabalho, que tá todo dia dando like, todo dia compartilhando, esperando chegar uma D20 para você trabalhar. Chegou a nave. Daniel da S10 Piseiro tá com a bruta aqui para te entregar ela direto no seu nome, reconhecido no cartório. Levo ela aonde você tiver. Eu levo essa Chevrolet T20 carroceria de madeira. 1995, turbinada de fábrica com direção hidráulica. Te serve? Pega o gato, periquito, papagaio e pega tudo na gambira dessa D20. Tem outra branca ali. Te serve? Nós tem nave todo dia. Olha aí. Olha só a bruta. Vamos ver as tripas da nave. Olha a D20ona. Olha o tamanho do tanque da bruta. 120 litros o tanque dessa nave. Olha aí, 1995. Se você quer brutalidade, agora você acertou num canal que tem nave todo dia aqui, às 19h25. Nós está trazendo vídeo de máquina, principalmente S10, D20. É as caminhonetes que nós mais trabalha. E você é seguidor? Não é essa que você está querendo? Essa cor? Nós temos uma branca aqui. 1989, branca, carroceria de madeira. Essa aqui também tá toda reformada. Olha só o pneu dela aí. Calçadona. Caminhonete de procedência. Pega qualquer veículo na troca. Faz financiamento até 60 vezes essa D20. Vai ser sua. Você paga ela por mês. Ah, eu não posso ir no trabalho. Nós vai levar ela pra você. Você não pode sair aí do trabalho e deixar seu serviço. Nós combina. Já sai daqui de Goiânia com essa D20 já no seu nome, reconhecida, e nós levamos ela na sua cidade. Vamos ver essa bruta por dentro, vamos ver o motor dessa onça KM da partida nessa fera. Bora ver a nave de perto. Olha aí a nave. D20 1995. Te serve essa bruta? Olha os banquinhos dela, olha o teto dela todo preto. Cambinho de 5 marchas. Te serve essa violenta? Vamos ver o motor dessa nave. Interessar, chama nós no WhatsApp. 629-9923-6671. Chevrolet T20 1995. Bateria zero. Caminhonetinha para trabalho, né? Turbina de fábrica. Já é turbinada de fábrica. Direção. Olha aí o forro do capô dela. Te serve? Motor Maxxo. Ela é motor Maxxo.
E pega seu veículo na troca, faz parcelamento no restante. Os pneuzinhos dela tá bom ainda, dá para chegar na sua cidade tranquilo nessa nave. Só chamar nós no zap. Vamos dar uma futucada no motor dessa onça agora, escutar o barulho do motor dela. Ver o KM dessa bruta, que já deve estar de 1 milhão para frente, né? Um carro desse ano. Não é possível, você quer uma D20 com 100 km rodado, 80 km rodado. Não, você vai ter um trem que já rodou em riba do chão 20 anos, né? 340 mil. Olha lá o KM dela. 340.383. Que a nave já rodou. Vamos dar uma partida na bruta aqui. É só no botãozinho. Desengatar ela. Te serve essa violenta? Desce o dedo no like e já compartilha esse vídeo. E amanhã tem novidade pra você que já é seguidor. E a bruta já tá ligada. Já esturrou a potência. Olha o barulhão da nave. Ah, motor violento. Motorzão Max. Certo? Vou levar ela na sua cidade. Já chama no WhatsApp aí. 62 99923 6671. Vou deixar ela dentro da sua garagem. Se você quiser botar uma gaiolinha nela pra você trabalhar, agora você encontrou máquina. E amanhã tem novidade. Você já viu o vídeo dessa branca aqui? Tá no canal aí. Se for inscrito, a partir do momento que você se inscrever, o YouTube vai liberar mais de 500 vídeos aí de veículos à venda. Tem S10 também 2010, diesel 4x4. S10 2011, essa aqui é 2011, diesel também 4x4. Lá atrás tem uma preta 1111. Máquina nós tem muito aqui para nós fazer gambira. Chama nós no zap aí, deixa uma mensagem qualquer dia, qualquer horário. Se você quiser essa D20, eu entrego na sua cidade. Pega seu veículo de maior valor ou de menor valor.